Fala pessoal, tudo bem? Esse daqui é o alicate perfurador, tá? De um furo, como vocês podem ver. Ele avança aqui, ó, até 2 centímetros para dentro da folha e ele tem um diâmetro de aqui é 0,5 milímetros, tá? 0,5 centímetros ou 5 milímetros. Para tirar os papéis é só abrir aqui, tem uma lâmina bem afiada, tá? Uma pegada anatômica, pegada bem firme, bem resistente. É isso aí. Qualquer dúvida é só chamar aqui no chat do Mercado Livre. Gostaram? Nós aguardamos sua compra.